Fecha os olhos, Mopsô, Hajime. Respira fundo. Relaxa. Iame, pode abrir. Shomeni, rei. Tem Shokotaijin? Sensei ni, rei. Onegai shimasu. Tagaini, rei. Os. De pé, Kiritsu. Rei. Os. Oi, pessoal. Vamos para mais uma aula hoje. Hoje a sensei vai precisar que vocês utilizem uma almofada, tá bom? Ou pode ser um travesseiro também, que você tiver em casa, que seja de fácil acesso aí, tá bom? A gente vai treinar alguns golpes de kumite, que é a parte de luta do karatê, parte de chute, especificamente hoje, tá bom? Então vocês vão pegar a almofada, vou mostrar de lado primeiro pra vocês, tá bom? Aí vocês segurem na ponta, vai deixar de lado, tá bom? Não é pra deixar pra baixo por enquanto, vai deixar de lado. Uma perna na frente da outra, posição da luta, a outra mão no kamae, normal. Agora, a perna da frente, a gente vai fazer o mawashi, acertando o nosso alvo, que vai ser a almofada, ó. Mawashi, tá bom? Vou fazer aqui pra vocês verem, ó. Ergui o joelho, chutei, abaixei, tá? Mantém a almofada parada e a gente vai chutar, combinado? Então, o primeiro chute vai ser Kizami Mawashi Geri, que significa chute com a perna da frente, a posição do mawashi. Então, vamos lá. Vamos fazer 10 movimentos, tá? Junto com a sensei. Ichi. Bate e puxa a perna para trás. Ni. San. Shi. Quem conseguir subir mais, pode subir, tá? Go. Se você conseguir acertar, beleza. Se não, pode deixar na altura da sua barriga mesmo. Ro. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. Aí, agora vamos fazer a outra perna. Troca a mão, segura a almofada com a outra mão, com o outro braço, faz a posição do kamae. Vamos lá, levanta o joelho primeiro para chutar, hein? Roda o pé de apoio. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Ro. Shichi. Hachi. Vamos lá. Mais duas. Kyu. Ju. Aê, muito bom. Então esse foi o chute mawashi geri, chute circular. Tá bom? Agora nós vamos treinar mai geri, que é o chute reto. Então agora a gente vai direcionar a ponta dos dedos na almofada, tá? Não é a ponta aqui dos dedos, é aqui, ó, o coxi, que se chama essa região do pé, tá bom? Então agora a gente vai mudar a almofada de posição. Antes ela estava assim, em pé. Agora a gente vai deixar ela assim para baixo, tá? Que agora mudou o nosso alvo, mudou o estilo do nosso chute, tá? Mesma coisa, perna da frente, Kizami Maigeri. Vamos lá, ó. Ichi. Pra cima agora. Ni. San. Agora eu posso deixar o meu pé de trás estabilizado, não preciso rodar, tá? Shi. Mantenha a postura. Go. Levanta o joelho, estica e depois dobra o rikiashi, hein? Ro. Ó, estiquei, dobrei, caí. Shi. Hachi. Kyu, tem que acertar o seu alvo, hein? Ju, não pode errar. Troca o lado. Vamos lá. Almofada agora pra baixo. Mesma coisa, mantém a mão do kamae firme, se caso você precisar se defender. Então, vamos lá. Ichi. Ni. San. Postura, concentração. Shi.
Go! Põe velocidade no chute. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. Aê! Muito bem. Agora, se vocês quiserem em casa juntar os dois, também dá certo, tá? Só que aí você vai ter que mudar a posição da almofada. Então, o que você vai fazer? Um, põe o pé no chão. Dois, virou almofada. Tá? Vamos tentar? Vamos lá. Ichi. Um, mawashi, maigeri. Ni, de lado, pra frente. San. Shi. Go. Aí, tá bom? A outra perna. Vamos lá. Ichi, de lado, pra cima. Ni, de lado, pra frente. San, mawashi, maigeri. Shi, mawashi, maigeri. A última. Go. Aê, muito bem. Então é isso, pessoal. A gente se encontra na próxima aula pra treinar mais um pouco. Tá ok? Osso.